Bom dia, pessoal. Sobre a chuva de janeiro, ó, os pés de goiaba aqui da minha casa já tá cheio de goiaba, gente. Não é pequena não, gente. Tão grandona já. Tá dando goiaba baixinho aqui nos brotos, tá com goiaba. Olha. Que da hora. Daqui também, ó, tá cheio de goiaba. E as goiabas tá dando nos galhos de baixo, nos brotos.